tivemos a época do VHS. Na época do VHF começamos a ter os concorrentes tipo Sky, TV a cabo. Posteriormente a isso, nós entramos na era do DVD. A tecnologia veio de uma forma maravilhosa, imagem boa, o áudio também muito bom. Só que a tecnologia não se preparou para o lance da cópia, do pirata. Então, no Brasil todo, assim como em Porto Velho, a pirataria de 3 anos para cá, ela aumentou muito. Mas nós sabemos que nada é eterno, assim como a pirataria também não vai ser eterna. A tecnologia está vindo agora para nos auxiliar, e nós aqui da Locavide já estamos investindo nesse novo equipamento, nessa nova mídia, que é o Blu-ray. Esse, para quem quiser uma ótima qualidade de áudio e de vídeo, vai ficar com esse equipamento agora. Ele até o momento não se copiou, e caso alguém consiga copiar, não vai ter a qualidade de imagem e áudio que possa ter no original. Então nós estamos confiantes nessa nova tecnologia, o Blu-ray. Imagem 6 vezes melhor do que a do DVD, e a qualidade de áudio com outros itens a mais do que o DVD, porque o DVD já era em Dolby Digital e em DTS. O Blu-ray não, já oferece, além dessa tecnologia de áudio, ele nos proporciona outros sistemas de áudio. Mas para isso você tem que adquirir equipamentos de home theater que sejam capazes para receber essa nova tecnologia de áudio também. E, no caso do vídeo, da imagem, você tem que ter uma televisão de LCD ou plasma que tenha que ser Full HD. Que a resolução do Blu-ray é 1920x1080. E, justamente falando nisso, eu só queria salientar que eu, às vezes, não entendo o cliente, o ser humano que investe numa televisão de LCD que custa aí hoje de 3, 4, até 20 mil reais, que é para dar uma melhor qualidade de imagem, e vai e bota um filme pirata. Eu queria entender isso aí. Eu achei interessantíssima a imagem, o som, de ótima qualidade, e veio também para combater a pirataria, né? E aí eu gostaria de parabenizar a Locavide por esse novo lançamento. Sem dúvida nenhuma, um sucesso. Eu e minha família somos clientes da Locavide há mais de 25 anos. O Robertinho está de parabéns, a Locavide está de parabéns, a modernidade está aí, batendo nas portas. E por incrível que pareça, o Blu-ray veio para passar por cima de tudo. Principalmente para acabar com essa pirataria horrível que está acontecendo no nosso Brasil. Eu acho que a melhor maneira que tem, o Robertinho está de parabéns, investimento pesado para entrar com tudo no estádio Rondônia, com Blu-ray, equipamentos, fita. Eu já estou na lista de espera para comprar um Blu-ray. E você, ainda mais assíduo, vou fazer propaganda para o Robertinho, para o povo trabalhar em cima do Blu-ray. Bem, o Blu-ray é um excelente produto, é uma tecnologia moderna, nova, de ponta, é um produto que todo mundo deveria ter para saber a diferença entre um produto de ponta de um já antigo. E parabéns à Locavide aí por ter trazido essa novidade tecnológica de informação, porque vai trazer mais qualidade de vídeo e áudio
permitindo que nós tenhamos mais qualidade na ao assistir nossos filmes, nossas televisões. Então, meus parabéns à Loca Vídeo. O cliente da Loca Vídeo, aos poucos, já está se acostumando agora com essa nova tecnologia, porque nós já entramos com filmes em Blu-ray. Então, dia a dia, o pessoal tá querendo só saber onde é que está sendo adquirido esse equipamento, esse aparelho de Blu-ray. E nós estamos tentando trazer esse equipamento para fazer venda aqui na nossa loja. Estamos tentando pegar uma revenda. Mas brevemente, em demais lojas de eletrodomésticos, eletroeletrônicos aqui de Porto Velho, deva ter esse aparelho de Blu-ray. Mas você pode adquirir hoje um aparelho de Blu-ray através da internet. Lojas como Americanas, Shoptime e umas outras mais aí, você pode adquirir na marca Samsung, Tectoy, Sony e outras mais. Caso não só o meu cliente, os amigos queiram conhecer essa nova tecnologia, vocês podem vir aqui na Loca Vídeo, que nós teremos o maior prazer e satisfação de mostrar essa nova evolução da tecnologia do áudio e vídeo, que é o Blu-ray.